vivendo que se aprende. Fala, turma do barulho, pra quem não me conhece, sou o Joe. Galera, hoje a gente vai começar um vídeo bem bacana aí pra vocês da série Do Lixo ao Luxo. Acabei esquecendo de fazer a introdução do vídeo, tô fazendo agora, tô editando. Então segue o vídeo bem top. Aí eu vou dar várias dicas aí de pintura. E além das dicas de pintura, galera, a gente vai botar o som pra tocar pra vocês. Então vale a pena vocês acompanharem. E se vocês gostarem, quiser deixar aquele likezão, se inscrever no canal pra poder ajudar o nosso trabalho, eu agradeço, beleza, galera? Então segue o vídeo. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Galera, vocês acabaram de acompanhar, eu acabei de aplicar o prata nessa madeira e na outra que tá ali em cima da mesa. Agora o que a gente faz? Depois do prata, não vai ficar prata. Esse é um fundo, é uma base. Eu aplico um grafite mais claro. Aí ele fica com esse tom aqui, ó. Depois que a gente jogar o verniz, você vai ter uma ideia aí como que é top essa cor, beleza? Então aqui tá sem o verniz, a outra peça ali vai ficar igual, mas se não der o prata, não fica com esse tom aqui que a gente quer. Quando a gente invernizar, então o brilho vai subir total. Eu vou ensinar pra vocês mais uma técnica aí de acabamento bem top, tá? Pra ter a qualidade da caixa que eu tenho, as caixas mais top. Obviamente tem as caixas mais simples que a gente pinta de PU, beleza. Mas tem as caixas mais top, as mais top você tem que trabalhar mais, não tem jeito. Então o que acontece? Geralmente quando o pessoal que pinta caixa de som automotivo joga poliéster, depois secou, joga verniz por cima. Só que a gente trabalha diferente, a gente trabalha com método automotivo, tá? Mesma técnica. Depois que eu apliquei o poliéster, eu venho lixando tudo, pra quê? Quanto mais liso tiver a superfície aqui, mais liso vai ficar o verniz depois por cima. Porque não adianta você dar 10 mãos de verniz, se tiver algumas imperfeiçãozinhas aqui, ó, alguns granuladinhos,
vai aparecer por cima de verniz. Você pode lixar o verniz, deixar ele liso, brilhando, top. Porém, você vai continuar vendo as imperfeições. Então, o que eu faço? Eu venho com uma lixa 1500, a base de água, tá, ó. 1500, deixa eu ver onde tá marcado aqui, ó. 1500 a base de água. E a gente vem lixando com água e detergente. Pra quê? Pra deixar perfeito. Depois, o que a gente faz? Depois que eu já praticamente lixei tudo. Mas depois que você lixa, você vem com um pano de algodão, passa o pano de algodão, depois vem com o pano de microfibra, tirando todo o pelo desse daqui, tá? Essa técnica aí vale um like aí, deixa seu joinha aí, se inscreve no canal pra vocês continuarem aprendendo aí essas técnicas aí da hora, beleza, galera? Então deixa eu terminar aqui, eu vou passar um pano, daqui a pouco a gente vai partir pro verniz. Agora vamos embora aplicar o verniz. Primeira mão. Ficou top, hein, galera? Ele já tá uns dias pronto, já era pra ter colocado pra tocar pra vocês. Só que assim, dá muito trampo pra ligar. Eu ia ligar no carro, mas ia dar muito mais trabalho ainda. Então eu resolvi, como a gente tá reformando essa bob aqui, eu resolvi ligar nela pra botar pra tocar pra vocês. Coloquei um driver aqui só pra não ficar o som do médio e só o som do grave. Então eu coloquei um driver aqui. Faltou o Twitter, mas eu fiz um corte um pouco mais alto, eu acho que vai ficar bem bacana o som. E a gente já vai botar pra tocar pra vocês. Vocês viram que a ideia desses vídeos, galera, é que vocês vê de uma caixa simples, a gente consegue dar uma revitalizada dela. Então vamos supor, você tem uma caixa aí cansada, você quer dar um tapa nela, falando cansada assim, que você tá enjoado. Porque se a madeira estiver zoada, não dá pra reformar, tá? E outra coisa, lembrando bem, eu não pego reformas pra fazer, tá, galera? Eu só faço caixa nova. E só em 2021 agora, beleza? Então eu vou mostrar um pouco mais detalhado aqui pra vocês como que ficou o resultado dela. E logo em seguida a gente vai botar pra tocar. Vamos falar os equipamentos. Deixa eu pegar aqui da Ana, não vou nem fazer corte. A caixa ficou impecável, tá? O que acontece? Essa bob aqui tá com um HD 3000, uma fonte 120, vai aguentar tranquilo. E tá com um DS800 da Taranto. E a ideia do vídeo é esse, galera. Mostrar pra vocês que dá pra você revitalizar uma caixa. E se vocês puderem me ajudar com um like, se inscrever no canal, porque tem mais um monte de caixa aqui pra gente montar ela, refazer. Algumas aqui já tá com falante, que já é projeto dela mesmo. E a gente vai estar fazendo pra vocês aí as reformas aí, mostrando, dando dicas aí pra poder ajudar vocês, tá? E outra coisa, eu lembrei bem, o cone de som aí top aí, galera, tá disponível pra vender com flange. Essa semana aí tá chegando com rosca. Eu vou deixar o link abaixo aí. Quem tiver interesse, cone quadrado a gente tá tendo também. Cone com flange a gente tá tendo. E tá chegando com rosca também, provavelmente quando esse vídeo entrar, já vai estar disponível também, tá? Porque eu tô gravando hoje, mas vai entrar daqui uns dias, beleza? Então acompanha aí, som muito top, muita qualidade, é gravão. Queria botar no porta-mala, galera, mas é muito larga a caixa, eu tenho que desmontar a lateral do meu carro. Aí pra não ter esse trabalho, eu falei, vamos botar aqui na loja mesmo, simulando uma bob, né? É uma caixa de carro, mas é o mesmo estilo como se estivesse numa bob, beleza? Então vamos embora aí dar uma palhinha. Diz assim, uma bela de raparigueiro, a minha fama agora aumentou. Foi conhecido como filho do doutor, foi o meu pai.
pra voltar. Ganhou minha moral, seu corpo é sensual. E pra completar. Galera que estão acompanhando até agora, quem puder deixar o likezão, se inscrever no canal, ajuda muito. E galera, o nosso treinamento Mestre das Caixas está disponível, tá? O link também está no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Se você quiser aprender a desenvolver um projeto desde o zero, utilização de software, 4 tipos de pintura, trabalhar com caixa de acrílico aqui, igual essa daqui, ó. Quiser aprender a mexer com acrílico, o nosso treinamento vai te ensinar tudo isso, tá galera? Então tá disponível o nosso WhatsApp no primeiro comentário. Se você tiver alguma dúvida sobre os produtos que a gente tem, e outra coisa, essa caixa está disponível para venda, tá? Se você tiver alguma dúvida de qualquer coisa, nossa, chama a gente no WhatsApp que a gente pode estar tirando sua dúvida, tá galera? A gente só atende horário comercial e só tenho que agradecer vocês, tá? Tô super feliz com o resultado, ficou bem show de bola. Pelo estado que tava a caixa, eu acho que a caixa ficou linda, tá? Ela tava boa, porém agora tá muito melhor e tá uma cor mais neutra, então qualquer carro já ficaria bonita. Outra, como tava antes que era vermelha, não chama tanta atenção em todos os carros. Então agora aqui tá top, já tá com os LEDs, tá com tudo e tá à venda, tá? Abraço todo mundo, fica com Deus e até o próximo vídeo.